Oi, meus amores, tudo bem? Vamos para mais um vídeo. Hoje eu tô trazendo para vocês esse bolo maravilhoso da bailarina. Que coisa linda que ficou! As cores ficaram perfeitas, as rosetas, ficou tudo lindo. Eu vou mostrar aí para vocês. Eu espero que vocês gostem. Esse bolo foi um bolo de 25 centímetros por 10 de altura. É massa de chocolate. O recheio foi de brigadeiro de morango, tá? Vou fazer, gente, as tradicionais rosetas, né? Que faz parte aí. Todo iniciante começa, né? Praticamente 99% dos iniciantes começam os trabalhos na confeitaria com esse trabalho, né? Com essa técnica, né? De roseta. Sempre o bico M, né? É o nosso primeiro bico. É a primeira técnica que a gente aprende. Então, estou muito feliz de estar aqui trazendo esse conteúdo para vocês. Vem muita gente nova aqui para o canal. Inclusive, eu acredito, né, que meu canal ele é voltado para quem está começando, até pelos trabalhos simples que a gente faz aqui no canal, são aqueles trabalhos possíveis, né? Inclusive para quem está começando. Então, eu fico muito feliz de trazer essa técnica para vocês. Mostrando o movimento de roseta que eu faço. Lembrando, gente, que eu sou canhota. Então, tem gente que faz o movimento contrário, tá bom? Mas a técnica é essa mesma, tá? Tem gente que faz. Eu faço esse movimento anti-horário, mas tem gente que faz o movimento horário, né? O movimento da direita para a esquerda. Aí eu faço o movimento Peraí. Tem gente que faz o movimento da esquerda para a direita. Eu faço o movimento da direita para a esquerda, né? Eu acho que é isso. Mas eu acho que isso é independente. Eu acho que a gente tem que fazer, independente se é canhota, se é destro, enfim. Você tem que fazer da forma que você se sente mais seguro para fazer, né? Então, eu já fiz, já procurei fazer trabalhos com movimentos diferentes. Né, esse movimento horário, né? Mas eu me adapto mais a esse movimento aí, tá bom? E eu acho que fica lindo. Apesar que esse movimento horário que eu fiz em alguns bolos também fica um resultado lindo, tá? Isso é questão de muito pessoal, né? Tem gente que se adapta de fazer de uma forma e tem gente que se adapta de fazer de outra, tá bom? Mas tô aí trazendo para vocês a forma que eu trabalho, tá bom? Esse bico é bico com M da Wilton. E o corante que eu utilizei foi o rosa, tá? Utilizei o rosa embaixo, bem forte, né? Ficou um rosa muito lindo, eu acho lindo esse rosa da Fab. E aí em cima, o chantininho que sobrou, eu coloquei um pouquinho de branco, né? O chantilly branco, então ele ficou mais clarinho. E aí em cima eu utilizei somente o chantilly branco, sem nenhum corante, né? Não tingi de nada, tá bom? Só hidratei ele com leite condensado, né? Pra ele ficar com a textura aí bem cremosa. E tô aí aplicando aí no nosso bolo, tá? Normalmente, quando a gente faz as rosetas, eles ficam com os buraquinhos, né? Isso é natural, normal. Então, tô dando uma olhadinha aí, vendo se tem algum espaço que eu não coloquei aí o chantilly e coloquei, fui pitangando, tá? Aí em cima eu peguei o meu chocobol pequenininho, tá? Ele não é aquele grande, tingi ele com perolado, com o pó para decoração Pérola da Fab. E já tá aí a nossa decoração pronta. Pra dar uma finalização aí, deixar que é um bolinho de bailarina, né, gente? Então vamos dar um brilho aí nesse bolo. Então, eu peguei o meu glitter pérola e vou aplicando aí no bolo. O glitter eu não utilizo com ovo de cereais. Eu acho que não há necessidade, eu acho que não dá o efeito lindo que dá quando a gente usa o glitter puro, tá bom? Então, eu não utilizo álcool de cereais. Eu faço, coloco na bombinha, inclusive com o caninho, não tiro o caninho. E não entope, tá? Fiquem tranquilos. Sendo que eu uso somente essa bombinha pro glitter, tá? Eu não utilizo ele pra. Eu tenho uma bombinha
pro glitter e tem outra bombinha para utilizar com papel de decoração e álcool de cereais, tá bom? É sempre bom a gente ter, sei lá, dois ou três bombinhas em casa, porque se der um problema em uma, tem a outra, né? Então é isso, gente. Esse topper eu fiz em casa com papel fotográfico, né? Coloquei, tentei deixar ele em 3D, né? Um sobrepondo o outro aí na faixa de cima, né? E aí, coloquei a bailarina e os sapatinhos, né, da bailarina. Esse bolo foi um bolo para uma festinha de um aninho, então ficou bem delicado, com bastante brilho. E ficou esse resultado lindo, gente. Eu gostei muito. E tá aí, gente, o nosso trabalho pronto. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam do like, que é muito importante. Me ajuda muito aqui no canal, tá bom? E é isso. Espero que tenha inspirado vocês aí para as decorações de vocês. Vou ficando por aqui. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.